procurava uma chance para conversar com ele. Amigos ou estranhos viajantes iriam falar com ele. Cegos, mudos, surdos e aleijados queriam chegar a ele. Sabiam que eles seriam curados quando encontrassem ele. Alguns até subiram no telhado, desceram aleijado, e ele também o curou. Um cego em Jericó foi empurrado, mas gritou desesperado, e ele então o escutou. Ele voltou, perguntou: o que tu queres, ó sofrido Bartimeu? Eu quero ver. E ele ao cego disse: veja. E o milagre aconteceu. Os fariseus perguntavam: quem é este que até morto faz viver? Outros diziam: só sendo filho de Deus para ter tanto poder. Enquanto isso, ele ia atendendo quem viesse lhe pedir. E não parou, até hoje faz milagre, vai fazer também aqui. Morto, alguém dizia: é melhor ir buscar ele. Mesmo que já tenha 4 dias, mas a solução é ele. Um dia 10 leprosos no caminho foram encontrar com ele. E quando encontraram, foram limpos só pela palavra dele. Crianças procuravam um jeitinho pra chegarem bem pertinho e as pernas dele abraçar. Adultos reuniam pelas praças para sentirem a graça que ele tinha a falar. Alguns diziam: ele é um simples carpinteiro, é o filho de José. Mas para nós, ele é o nosso Salvador, o autor da nossa fé. Os fariseus perguntavam: quem é este que até morto faz viver? Outros diziam: só sendo filho de Deus para ter tanto poder. Enquanto isso, ele atendendo quem viesse lhe pedir. E não parou, até hoje faz milagre, vai fazer também aqui. Ele não parou, também aqui.